Oi, galera! Nicole Bals abriu as portas de sua casa para Lucas Rangel e fez um tour completo por sua mansão, que tem mais de 20 mil metros quadrados, mais de 20 banheiros, muitos quartos e vários luxos. Logo no começo do tour, Nicole foi dizendo que é só uma chacarazinha, mas de chacarazinha não tem nada. E você vai ver agora como ela é luxuosa. O sítio tem uma linda área gourmet porque Nicole adora churrasco. Nicole queria comprar um sítio que tivesse cachoeira, mas como não conseguiu, ela mesma improvisou uma. É só ligar que a água começa a descer pelas pedras. Tem também uma academia completa, que Nicole disse que fez mais por causa de suas amigas, que são regradas, e nem tanto por causa dela. Nicole também mostrou uma areazinha que gosta de ficar com as amigas e disse que a banheira do spa veio do BBB, da edição da Juliette. Uma amiga que trabalha na empresa a presenteou com essa banheira. O sítio de Nicole é tão chique que tem até um espaço para fazer luau. Ela disse que adora música. O espaço é tão grande que cabe cerca de 50 pessoas. Outra parte para se divertir com os amigos é uma área que tem um freezer cheio de sorvetes e uma mesa de sinuca que tem o formato de um carro. Também tem uma quadra de vôlei. O sítio de Nicole Bals é realmente muito aconchegante e tem até um redário. E como é um sítio, é claro que não poderia faltar horta, não é mesmo? Na horta de Nicole Bals tem couve, gengibre, alface, entre outras coisas. Nicole também reservou um espaço para fazer um salão de beleza e receber as amigas. Ela disse que quando as amigas iam para lá, se maquiavam no quarto e às vezes ficava desconfortável. Então agora o problema está resolvido com um salão bem equipado. Nicole também deixou um espaço para a parte religiosa e fez uma capela. Ela disse que sua avó sempre fazia novena em casa e ela sente muita saudade da avó. Então, ela fez essa capela para se sentir conectada com a avó. No sítio, também tem a área dos animais. Nicole cria vários animais, como galinhas, perus, patos, cabritos, vacas, entre outros. O mais interessante é que todos os animais têm nomes de famosos. Tem uma galinha que se chama Grazi Massafera, um galo que se chama Cauã Raymond, um peru que se chama Carmo Dalla Vecchia, tem Caio Castro, Hebe Camargo, uma vaquinha que se chama Camila Queiroz, enfim, tem vários artistas e ainda vão chegar mais. Tem também um mini pet shop para dar banho nos cachorros. Deixe seu like se gostou de ver esses detalhes da casa de Nicole Bals e te espero no próximo vídeo. Bye!